Apoie nosso canal, se inscreva, dê o seu like e não se esqueça de ativar o sininho para as notificações. Salmo 65. O Salmo 65 nos traz bênçãos, traz consigo a palavra que nos resgata das perturbações que invadem os nossos dias. Seja qual for a sua tribulação, Deus está aqui para te ajudar. Escute todos os dias e receba graças. O Salmo 65 é recomendado para ser usado na recuperação da saúde, na recuperação de algum mal, no equilíbrio emocional, na potencialização da energia física, para que você volte ao normal, à sua vida plena, com energia, com garra, com coragem e com muita gratidão a Deus. Salmo 65. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente. Despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega. Fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. Salmo 65. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação
por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam
e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste.
Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu
que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade, e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto, e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade, e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto, e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões.
Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria.
Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. Salmo 65. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo,
pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu
que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade, e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto, e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade, e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto, e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes
aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor.
O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas.
Coroas o ano com a tua bondade, e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto, e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade, e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto, e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor. O louvor te aguarda em Sião, ó Jesus. Os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó, tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizestes propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para que vivam nos teus átrios. Transbordamos de bênçãos da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força e pelo teu grande poder. Tu que acalmas o branido dos mares, o branido das ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes
diante das tuas palavras, do nascente ao poente, despertas canções de alegria. Cuidas das terras e as rega, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam, para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os seus sulcos e aplana os seus torrões. Tu a amoleces com a chuva e abençoas suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade, e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto, e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Louvado seja o Senhor.